Salve, salve galerinha, beleza? Tudo bem com vocês? Uma ponte aqui na área, mano, chegando, vou trazer mais um vídeozão de GTA Online. E hoje, galera, vou estar trazendo aqui pra vocês a localização da Guns Vans. Hoje, dia 16 de janeiro, segunda-feira, mano, a Guns Vans tá localizada bem aqui, ó, nesse local. Já tô pertinho aqui, ó, perto é o cassino. Você olha pra cá, ó, próximo aqui a Corrida Cobrática 102 e também próximo aqui a Corrida Terrestre 4, tá? 4. Aqui vai estar localizada a Ganvan, beleza? Então a gente já vai lá ver essa Ganvan. Lembrando que na Ganvan é onde tem aí as armas especiais, como o canhão elétrico, né? O canhão de pen, né? Que é o pulso eletromagnético, e outras armas, mano. Então a gente vai indo pra lá, já vamos chegar lá pra ver se a Ganvan tá realmente lá. Caso você esteja entrando agora e não achou a Ganvan, mano, é muito simples, mano. Você entra no modo história, sai do modo história e entra no online novamente. Pode ser sessão por convite, que você vai estar localizando aí e vindo na localização. Se mesmo assim ela ainda não estiver aqui nessa localização, galera, é muito simples também, mano. É só você procurar aí na playlist que tem aqui no final do vídeo, playlist onde eu mostro todas as localizações até o momento, desde o primeiro dia que ela chegou, beleza? Você vem aqui, entra aqui, ó, open 24 horas ou atrás desse taco aqui, né? E aqui tá ela aqui, ó. Pronto, chegamos aqui, ó. Ali está a Ganvan, beleza? Já vou fazer aquela thumbzinha bacana, né? Fazer aquele printzão. Deixa eu deixar a moto aqui estacionada aqui certinho para não levar multa. Tô jogando muito RP, então não. Vamos fazer aqui, ó. Olha lá, ó. A Ganvan, vamos colocar ela bem ali assim, ó. De modo aqui que dê de pegar um print legal aqui. Beleza? Vamos apontar ali pra ela ali. Ih, essa mão aqui é ruim, mano, quando tá nessa mão aqui. Vamos lá, deixa o like aí, galerinha. Se você não for inscrito aqui, já te convido você a se inscrever e ativar as notificações, beleza? Printzão na tela, já era, mano. Localização da Ganvan com sucesso. Então é isso, moçada. Vamos ver aqui o que tem aqui na Ganvan de hoje, dia 16 de janeiro. Vamos ver aqui. As armas eu acho que não mudam, mano. Os coletes, armas todas as mesmas aqui ainda. E é isso, mano. Se você ainda não pegou sua arma, essa é a chance, beleza? Se inscreve aí, galerinha. Passa no meu canal secundário, canal de lives, Mapontes Gameplay, onde eu tô fazendo live todos os dias aí, jogando aquele Free Firezinho, GTA e outros jogos que a galera pedir, beleza? Então é isso. Vou ficando por aqui. Eu sou Mapontes. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Fiquem todos com Deus. E eu fui.